Imagine ficar mais de 40 anos sem acesso a nenhum padre católico no seu país inteiro. Imagine ver todas as igrejas, os templos católicos do seu país, desde catedrais construídas há séculos até capelinhas que foram construídas talvez pelos seus avós, confiscadas pelo governo e entregues para uma igreja que sempre tratou os católicos com desprezo. Foi essa aprovação e essa humilhação que os fiéis católicos orientais da Ucrânia e da Romênia atravessaram durante toda a cortina de ferro, vítimas de uma perseguição causada por uma das mais infames alianças que a história já registrou, que foi entre a Igreja Ortodoxa Russa e o Partido Comunista Soviético. E conhecer essa história tão próxima de nós, de uma perseguição que acabou há muito pouco tempo e pode sim recomeçar, é fundamental para que nós, católicos, não nos deixemos enganar pelas aparências e incorrer em erros crassos. Básicos e fundamentais de apreciação sobre a problemática da Rússia e da Igreja Ortodoxa no nosso contexto histórico. Então, para que você entenda esse assunto, não caia mais em engodos e, ao mesmo tempo, conheça a vida de um dos maiores santos e confessores da fé que a Igreja já teve não só no século XX, mas em todos os tempos, deixa o seu like e me acompanhe no vídeo de hoje. Salve Maria, meus caros! O primeiro ponto que eu vou esclarecer e é que algumas pessoas ainda confundem é o seguinte: a Rússia não é católica, não tem essa de católico-ortodoxo. A Igreja Ortodoxa Russa é separada e não tem nenhuma forma de comunhão com a Igreja Católica. E historicamente, a Igreja Ortodoxa e o Estado Imperial Russo sempre constituíram um único organismo. Portanto, o que se esperava de um súdito do Tsar, que é o Imperador da Rússia, é que ele fosse ao mesmo tempo um fiel devoto da Igreja Ortodoxa. E foi por isso que, quando no século XVI, época em que os poloneses controlavam as regiões das atuais Ucrânia e Bielorrússia, os bispos da Igreja Ortodoxa da Ucrânia decidiram, por sua vontade, fazer acordos e entrar em comunhão com a Igreja Católica, fundando assim a Igreja Greco-Católica Ucraniana, os russos passaram a ver esses católicos ucranianos como traidores. Por isso, uniata, que é a palavra que os russos usam, para designar os católicos orientais, é um termo extremamente pejorativo, que para eles é um sinônimo de Judas, porque eles teriam traído a sua pátria e se vendido para Roma. E desde o início houve muita oposição, tanto dos russos quanto de ucranianos que preferiram permanecer no lado da Igreja Ortodoxa em face dos católicos. Tanto que você tem em 1623 o martírio de São Josafá Kuntievich e também o martírio do padre Santo André Bóbola, que é considerado por alguns como talvez o martírio mais cruento da história, realmente no mesmo patamar de crueldades dos antigos romanos, mas feitas por fiéis da Igreja Ortodoxa. Quando, em 1772, por divisões internas, a monarquia polonesa foi se esfacelando, e os países vizinhos delas foram então realizando a primeira partição da Polônia. A Tsarina da Rússia, Catarina Grande, conquistou grandes terras habitadas por católicos orientais e começou uma perseguição sistemática visando eliminar o catolicismo dessas terras ucranianas, prendendo os padres e bispos que se recusavam a entrar em comunhão com a cismática Igreja Ortodoxa Russa, mandando para a Sibéria e pegando aqueles padres que fraquejaram e se venderam e colocando eles no topo da hierarquia, confiscando mais de 145 mosteiros da Regra de São Basílio, que é o equivalente oriental à Ordem de São Bento do Ocidente, os russos foram extinguindo a Igreja Católica nos territórios que eles governavam na Ucrânia. Mas a região da Galícia, durante a partição da Polônia, que era uma região maciçamente católica, não passou para o controle dos russos, mas para os austríacos. E na Galícia, a Igreja Católica eh, se aprofundou no espírito ucraniano. E depois da dissolução do Império Austro-Húngaro, por volta ali de 1918, a Galícia passou para o controle da recém-formada, que a Polônia tinha assumido do mapa, após então a Primeira Guerra Mundial, ela volta a existir. E na Galícia você vai ter o centro do catolicismo oriental ucraniano. Do outro lado da fronteira, a Rússia passou pela Revolução Comunista, foi, em 1922, proclamada a União Soviética, e nessa época, os católicos, justamente por perseguições no tempo dos tsares, eram uma minoria ínfima. Quase todos os cristãos eram da Igreja Russa. E tanto Lenin quanto Stalin iniciam as campanhas do ateísmo de Estado, proibindo todas as religiões Prendendo dezenas de milhares de padres da Igreja Ortodoxa Russa e, ao mesmo tempo, fazendo propaganda contra os cristãos, eh, propaganda contra os muçulmanos daquelas regiões lá do Cazaquistão, Uzbequistão e até mesmo campanhas contra o budismo e xamanismo daqueles povos lá do interior da Sibéria que fazem fronteira com a China e com a Mongólia. Em 1926, um bispo russo da Igreja Ortodoxa que tinha sido preso. Foi liberto da cadeia, que era o bispo Sérgio, e saindo da cadeia, ele começou a pregar que a Rússia não podia ficar sem governo, ela era governada pelos comunistas, portanto, era dever de todo fiel da Igreja Ortodoxa Russa ser um cidadão fiel ao regime comunista soviético. Os comunistas não tocaram no bispo Sérgio eh, como uma carta na manga. Que poderia ser utilizada no momento oportuno. Então, em 1939, os nacionalsocialistas alemães e os comunistas soviéticos dividiram a Polônia e a religião católica ucraniana da Galícia passou para o controle dos soviéticos. Só que o Stalin estava mais preocupado, naquele contexto, em se preparar para um conflito inevitável com a Alemanha. Quando os alemães invadiram em 1941, não foi a invasão que surpreendeu Stalin. Mas foi que a invasão tinha acontecido em 1941. Os russos previam que os alemães iam se preparar e não iam atacar a Rússia antes de 1943. Então, isso que pegou eles de surpresa. E temendo realmente a derrota, o Stalin reabilitou a Igreja Ortodoxa Russa, chamou os padres russos que aceitavam pregar dentro do regime comunista, para dar um caráter religioso para o levante do povo russo em face do invasor alemão. Porque o Stalin sabia que a propaganda materialista soviética não ia ser capaz de unir os russos em torno desse inimigo comum. E em 1943, o Stalin organiza um Sínodo da Igreja Ortodoxa Russa, restitui, restaura, recria o Patriarcado de Moscou, e nesse Sínodo, cujos eleitores já tinham sido previamente escolhidos pelo Stalin, os eclesiásticos elegem então Sérgio como Patriarca de Moscou. O mesmo bispo que há mais de 10 anos pregava que todo fiel ortodoxo devia obedecer ao regime comunista russo. Graças à ajuda do Ocidente, ao Landlise, a receber toneladas de equipamentos, suprimentos, que por conta própria os soviéticos não eram capazes de organizar e entregar para suas tropas, o conflito é vencido pelos aliados. E em 11 de fevereiro de 1945, nós temos a Conferência de Alta, onde, de uma forma infame, as potências ocidentais permitiram que os comunistas ficassem com metade da Europa para si, realizando uma ocupação brutal e totalitária nesses países, mas o Stalin, naquele momento, precisava fingir que a Rússia era um país digno desse nome, que a União Soviética tinha um governo legítimo. Tão logo foi terminada a Conferência de Yalta, dois meses depois, começou a ser implementado o plano da NKVD. Que era antecessora da KGB, mas eu vou chamar de KGB aqui porque é mais fácil a gente associar, para extinção do catolicismo oriental, aproveitando-se daquele sentimento anticatólico que os russos ortodoxos já tinham nesses países, substituindo as igrejas católicas de liturgia oriental por igrejas submissas e controladas pela Igreja Ortodoxa Russa, que eu nem preciso dizer, mas quando Stalin deu anistia para os padres ortodoxos, Naturalmente era para os padres que aceitavam as determinações do futuro patriarca Sérgio e ao mesmo tempo encheu a igreja russa de agentes da KGB que futuramente foram ordenados padres e alguns sagrados bispos da Igreja Ortodoxa Russa. Por que que os russos, seja na época do império, seja depois com o comunismo se esforçaram tanto em extinguir o catolicismo oriental nesses países? Essa é uma pergunta que foi feita Arcebispo católico ucraniano Boris Gutchak, quando ele disse que a atual invasão da Ucrânia pelo Putin provavelmente exigiria o martírio dos fiéis católicos. Então o jornalista perguntou para ele, mas por quê? Por que tanta hostilidade da Rússia em relação à Igreja Católica? E ele respondeu o seguinte: Uma razão fundamental é que a Igreja Católica é a Igreja Universal e um regime autoritário ou totalitário quer o controle total. E o controle total sobre uma comunidade que tem ligação com Roma e uma rede internacional de relacionamento, esse controle total não pode ser instituído. Assim, apenas a identidade universal da Igreja Católica é um incômodo para os ditadores. A Igreja Católica tem uma doutrina social muito bem desenvolvida. É difícil limitar o ensinamento da Igreja Católica apenas à esfera privada. Assim, a Igreja Ortodoxa nos tempos soviéticos podia funcionar. Mas não podia pregar, não podia ensinar os jovens, não podia catequizar. Mas você podia ir e rezar em particular na igreja, podia haver um sermão que explicasse o evangelho para sua vida privada, mas não para a sociedade, não para a sua cidade ou sua comunidade. A igreja católica é perigosa para a tirania e é por isso que os tiranos a atacam. E um desses tiranos foi o Stalin. E apenas dois meses após a alta, em 11 de abril de 1945, o primaz, o arcebispo da Igreja Católica Ucraniana, Josef Slip, foi preso pelos comunistas, acusado de ter colaborado com os alemães, o que era uma mentira, porque todos esses povos, poloneses, ucranianos, tchecos, eslovacos, eles sofriam opressão tanto do nacionalsocialismo alemão quanto do comunismo soviético e lutavam por sua independência no meio daquele conflito gigantesco. Mas o Slip foi preso. E condenado a oito anos de trabalhos forçados na Sibéria. A prisão dele nos faz lembrar esse trecho do Evangelho de Nosso Senhor na última ceia, quando ele fala: Todos vós, esta noite vos escandalizareis de mim, porque está escrito: Ferirei o pastor e as ovelhas do rebanho se dispersarão. O maior pastor, o arcebispo da Igreja Católica Ucraniana, foi preso pelos comunistas. Outras importantes autoridades eclesiásticas, como Mikita Budkai, Mykola Charnetsky, Grigory Kominski e Ivan Liatsky, foram igualmente presos pelos comunistas e no ano seguinte por determinação do Stalin, enquanto a maior parte das autoridades eclesiásticas ucranianas estava fazendo trabalhos forçados na Sibéria, foi convocado na Catedral Católica Ucraniana de São Jorge o pseudo Sínodo de Lviv que até hoje é reconhecido como legítimo pela igreja ortodoxa russa. E para esse sínodo, nenhum dos poucos bispos ucranianos que estavam presos, nenhum deles aceitou comparecer. E os comunistas, então, tinham já prendido vários padres e levaram esses padres para a Catedral Católica. Eles não sabiam o que, que ia acontecer, eles, inclusive, achavam que estavam indo para a cadeia. E de repente eles, todos os padres católicos ucranianos, estavam ali na catedral e tinham aparecido dois padres que eram católicos, mas tinham se vendido para os comunistas e já tinham feito um acordo de entregar a Igreja Católica Ucraniana para o controle dos soviéticos e da Igreja Pseudo-ortodoxa Russa. Esses dois, Antoni Polvetsky e Mikhailo Melnyk, foram sagrados bispos da Igreja Ortodoxa e, presidindo o Sínodo de Lvov, eles declararam que a Igreja Ucraniana revogava a União de Brest, não tinha mais nenhuma ligação com a Igreja Católica e todos os seus clérigos deveriam imediatamente prestar sua fidelidade ao Patriarcado de Moscou e à Igreja Ortodoxa. Os padres que se recusaram também a assinar essas declarações foram mais uma vez presos vítimas de maus tratos e se ainda assim se recusavam, ou eram executados ou mandados para a Sibéria. E nos anos seguintes, a Igreja Católica Ucraniana, que antes da ocupação soviética contava na região da Galícia com 3 milhões de fiéis, um arcebispado, que é a Semetropolita, dois bispados, e nas províncias eh, vizinhas contava com outros dois bispados e mais 750 mil fiéis, essa igreja de repente... Viu toda a sua era e hierarquia eclesiástica sendo sequestrada, sendo presa ou sendo executada. Em 1947, um dos bispos católicos ucranianos mais críticos desse pseudo convocado pelo Stalin e nulo do ponto de vista do direito canônico, que era Teodoro Romja, e a execução do bispo Teodoro Romja foi decretada pelo secretário do Partido Comunista Soviético da Ucrânia, Nikita Khrushchev. Esse bispo estava na estrada, na região perto da aldeia de Serednoye, e ele estava voltando de uma visita pastoral, numa charrete é, puxada ainda a cavalo, e de repente bate em cheio nele um caminhão da NKVD. Os comunistas ainda espancam ele e os poucos companheiros que tinham com ele, mas um povo tinha algumas pessoas por perto e eles assustaram os comunistas que foram embora. O bispo Dom Ronja, então, ele foi cuidado num hospital de freiras, e alguns dias depois apareceu uma freira nova, que ninguém conhecia, com uma diretriz do Partido Comunista. Todas as freiras que cuidam desse homem são de, estão demitidas. A partir de agora, eu vou ser a única religiosa que vou cuidar dele. Ela injetou uma seringa de curare, que é um veneno extraído de plantas aqui da América do Sul, que tinha saído do 12º laboratório da NKDV, preparada pelo Dr. Grigori, e assim, mais um bispo greco-católico ucraniano era martirizado, enquanto Joseph Slip estava preso na Sibéria, fazendo trabalhos forçados e volta e meia sendo espancado. Os russos não queriam eliminar ele. Queriam que ele, que era a principal figura religiosa do catolicismo ucraniano, se vendesse para a Igreja pseudo ortodoxa Russa. Então, batiam e quebravam o braço dele. Depois que ele estava curado, Quebrar uma perna. Curou a perna, quebra uma mão. Para que ele nunca fique bem, nunca fique em paz, continue fazendo trabalhos com as mãos direto na neve para dobrar a resistência desse homem para que ele se vendesse para a igreja ortodoxa russa. E os oito anos de prisão terminam e ele é condenado de novo, e de novo, e de novo. E Iosef Slip permaneceu preso sofrendo as piores abominações na mão dos comunistas, mas na cadeia, inclusive escrevendo uma obra com vários volumes contando toda a história da Igreja Greco-Católica Ucraniana, quando em 1963, um acordo entre o novo secretário-geral da União Soviética, Nikita Khrushchev, que tinha denunciado para o mundo inteiro os crimes do Stalin, mas não tinha falado dos crimes que ele mesmo cometeu, como mandar executar o Dom Honja, realizou um acordo com sua santidade, o Papa João XXIII, e uma das partes desse acordo consistia na anistia ao arcebispo Slip. O Joseph Slip, então, é, ele não pode mais voltar para a União Soviética, ele está proibido. E aí você pensa, o cardenal Slip saiu do cativeiro, agora ele vai ter um momento de tranquilidade? A pior provação dele começou agora. Mas ele participa do Concílio Vaticano II e no Concílio ele é proibido de falar sobre o comunismo. O Concílio Vaticano II, que pretendia tratar dos problemas que a igreja atravessa no mundo moderno silenciou sobre o comunismo porque a santa sé já tinha sim feito o acordo que alguns negam mas que existiu com as autoridades soviéticas que é o pacto de metz ou acordo de metz feito pelo card. Altisserran onde o concílio não trataria do assunto do comunismo para que os observadores ortodoxos da igreja russa em nome do ecumenismo se fizessem presentes nas sessões ele teve que beber não só a amarga taça de ser proibido de tratar do comunismo dentro do Concílio Vaticano II, mas ele inclusive teve que testemunhar a infâmia do ímpio, do imundo metropolita de Moscou, Nikodim, rezando ali a sua liturgia cismática e bolorenta no túmulo de São Pedro, no Vaticano no túmulo do Príncipe dos Apóstolos. E o clero católico ucraniano solicitou a Santa Sé que o sleep fosse tornado patriarca e que se erigisse então um patriarcado católico ucraniano. Mas provavelmente, para não desagradar os russos, para não manchar o Oste politique, que era a política do Vaticano de suavizar e fazer acordos com os governos comunistas que sempre só ajudavam os comunistas e prejudicavam os católicos, que é o famoso ceder para não perder, como se fosse possível e ficar alimentando um lobo e esperar que em algum momento ele pare e fique bonzinho. Paulo VI não fez do Sleep um patriarca, criou um título novo, quer ser bispo maior para ele. Esse homem não só ele não perdeu a fé diante do martírio contínuo que os comunistas tinham imposto para ele, e não entrou em cisma e não perdeu a fé, mesmo vivendo naquele que eu considero, na minha opinião, o pior pontificado de todos os tempos. Sleep não perdeu a fé. Mas, inclusive, ele dedicou o resto da vida dele a organizar as comunidades católicas ucranianas nos países da diáspora. Ele estava proibido de voltar para o seu país, mas se tornou o pai de todos os ucranianos no exílio. E ele visitou o Brasil em 1968 e visitou a sede da TFP, a Sociedade Brasileira de Defesa da Tradição, Família e Propriedade. Foi homenageado pelo Dr. Plínio por Membros do, do governo, membros também da comunidade ucraniana, e o SLIP elogiou a TFP eh, como uma entidade extremamente necessária para a defesa do nosso país em face do comunismo e de toda a revolução cultural que socialistas ajudavam e patrocinavam no Ocidente, ao contrário da perseguição direta, e continuou com alguns atritos com a Santa Sé, mas Mantendo íntegra a sua fé e a sua vida enquanto católico oriental até o seu falecimento aos 92 anos como um legítimo confessor da fé em 1984. O Slip não chegou a ver, mas cinco anos depois, quando começou o degelo da União Soviética na era Gorbachev, a Igreja Católica pôde voltar a ter uma existência. Mas não tinha hierarquia, não tinha os templos, que tinham mais de 3 mil igrejas católicas, inclusive catedrais. Com um séculos de história, tinham sido roubadas e entregues para a Igreja Ortodoxa, e foi apenas depois que a Ucrânia proclamou a sua independência em face da Rússia soviética que os católicos, muitas vezes por ocupação pela força, expulsaram o infame vendido e canalha clero da Igreja Ortodoxa e conseguiram reocupar os templos que os seus ancestrais católicos tinham construído gerações. E gerações antes. O mesmo processo aconteceu na Romênia e eu não vou ter tempo de falar disso no vídeo de hoje. Mas se você quer outro vídeo sobre a Romênia, comenta aqui. Quero a história da igreja na Romênia e se você está gostando desse conteúdo, se inscreve no canal e ativa as notificações para não perder nada. Faz muito poucos anos que a igreja católica conseguiu se reconstituir por completo na Ucrânia, sempre com aquela nuvem negra e maldita pairando. Enviada de Moscou. Então, quando o arcebispo ucraniano Boris Kuchak disse que, se os russos tomassem conta da Ucrânia e os católicos iam ser martirizados, ele sabe do que ele está falando. E ele sabe da história da Ucrânia e da história da Rússia muito mais do que você, meu querido católico aparentemente tradicional, que se deixa iludir pelas aparências, inclusive pelos maus conselhos de padres que entendem um pouquinho de rúbricas litúrgicas tridentinas. Mas pouco ou nada de história e doutrina social da igreja e que torce por esse carrasco, esse ditador, esse agente da KGB infame Putin e que tem simpatias pela igreja pseudo-ortodoxa russa simplesmente porque eles rezam a missa de um modo bonitinho. O único modo da igreja católica conseguir pregar na Ucrânia é tendo uma Ucrânia livre. Se ela for novamente ocupada pela Rússia, a igreja ortodoxa russa que nunca se desculpou pelo sino do Dilivov e por todas as perseguições que fez aos católicos. A Igreja Ortodoxa Russa, que não aceita o fato de que os católicos retomaram o controle das suas igrejas após a independência da Ucrânia, vai colocar mais uma vez a sua pata maldita para roubar essas propriedades e roubar essas almas do único rebanho de Nosso Senhor Jesus Cristo. Então, se você se deixa iludir por essa propaganda pró-Rússia de que acha que essa igreja vendida, entregue para os comunistas e que todo o seu clero atual foi formado por reitores de seminário e bispos da KGB, porque no período soviético a igreja russa na União Soviética era toda controlada pela KGB, em nada se desculpou pelo seu passado, em nada indicou que mudou a sua, seu modo de conduta. Se você continua acreditando que essa igreja, que tem uma história de crimes hediondos tão recentes e que causou tantos males que ainda não foram cicatrizados, nas almas dos católicos da Ucrânia e da Romênia, se você realmente faz questão de fechar os olhos a todas essas evidências, a na memória de santos e mártires como Kardel Slip, como Teodoro Romja e esperar que do ímpio do Putin e da igreja russa Vai surgir uma autêntica contra-revolução e uma autêntica reação ao mundo moderno, ao invés de se esforçar por você enquanto católico lutar por isso, assim como os católicos na Ucrânia devem fazer no país dele livre, livre contra a Rússia e livre para combater a toda a revolução cultural que em boa parte do Ocidente foi patrocinada pela Rússia soviética. Se você simplesmente prefere fechar os olhos para tudo isso e incensar esse verme que é o Putin? Meu canal não é para você, não perca mais seu tempo assistindo esses vídeos. Isso aí não tá fazendo bem, porque você é cabeça dura demais para isso. Mas se você quer conhecer mais sobre a história da Igreja Católica, entender a luta profunda que nós travamos contra a Revolução, contra os filhos das trevas, onde quer que eles estejam, se inscreve no canal, ativa as notificações e não perca mais nenhum conteúdo. Que Deus os abençoe, Salve Maria Imaculada.